Bom, então eu vou executar o primeiro grau e fazer a escala de blues em cima dele, o quarto grau e a escala de blues em cima dele, e depois o quinto grau e executar a mesma escala em cima desse quinto grau. O primeiro grau, então, e a escala de blues. Quarto grau e a escala de blues. E o quinto grau e a escala de blues. Então, essa escala soa bem em cima desses três acordes, justamente porque as sétimas desses acordes estão presentes nessa escala. Então, nós temos, olha só, a base, que é o Dó, Sol e Dó. E aí, o sétimo grau de Dó, que é o Si bemol, está aqui. O sétimo grau de Fá, que é o Mi bemol. E o sétimo grau de Sol, que está aqui. Duas informações muito importantes nessa escala de blues. A primeira é essa blue note, que é a que dá a sonoridade blues aí nessa escala, ok? A segunda observação é que a gente está tocando aqui um dó dominante que tem mi natural. E aí a gente toca o mi bemol na escala, que fica soando como um sustenido 9. Fica bastante interessante em cima desse acorde. Coisa semelhante acontece no quinto grau, que aqui a gente tem um Si natural e aí na escala a gente está tocando um Si bemol. Então, tanto a sonoridade da Blue Note, que é bem característica, e somando ainda a sonoridade do sustenido 9 em cima desses acordes dominantes, é que dão uma característica pe bem peculiar a essa escala. É muito comum também mesclar essa escala com a escala dórica, ou seja, para transformar isso aqui numa escala dórica, estaria faltando só a nona e a sexta maior. Então é muito comum misturar essa escala com a escala dórica. Agora, quando alguém vai compor uma música em blues, em formato blues, ou improvisar em cima de uma música blues, ele não fica restrito apenas às notas dessa escala. Ele usa essas notas aqui apenas como uma referência, mas além disso, ele usa vários outros recursos para dar interesse melódico aí para esse blues, ok? Agora na sua tela você tem um exemplo de blues tradicional. Esse é um blues de 12 compassos em Fá maior. Então nós temos quatro compassos em Fá dominante, depois, na segunda parte, dois compassos em Si bemol dominante, depois dois compassos em Fá dominante, e na última parte, Dó dominante, Si bemol dominante, Fá dominante, e depois volta para o Dó dominante, que é o quinto grau, para retomar lá do começo, ok? Então, a estrutura melódica desse blues é exatamente o que eu tinha falado anteriormente sobre a estrutura melódica do blues tradicional. Nós temos a primeira frase ocupando então os dois primeiros compassos, que seria isso aqui. Então essa é a primeira frase. E depois tem a mesma frase igualzinha na segunda parte do blues, só que agora em cima do acorde do quarto grau. Então seria. E agora vem a frase de finalização. Ok, então ficaria assim.